Tudo bom aí? Tudo bom aqui? A gente veio no Jardim Botânico para gravar vídeos com o Zico. Peguei ele de jeito hoje. Aí a gente vai ficar aqui à tarde, né? E aproveitar para gravar. E aí eu vou gravar um vídeo, ainda não sei o que, com ele. E gravar aqui pra vocês. Segui. Ali, filho, sagui. Não, Vitor Se Hugo. pra lá, amor, ele vai pegar as coisas, ele pega. Segui. Não pode dar comida pra eles. Pode ali, Vitor Hugo, sai perto. Vai pra lá, saguizinho. Que Vitor bonitinho. tá com medo? Para, amor. Vamos tentar, mamãe. Não. Amor, meu rímel. Amor, tô com fobia. Fobia. Ai, para, tô com fobia. Olha lá, um monte de gente lá, ó. Ó, um monte de gente. Tá bom, um monte, tá? Um monte de gente. Para, amor, tô com fobia. Você não vai parar? Parei já. Já parei. Para, eu tô cuidando do Henrique, tá mamando. Eu tô cuidando do Henrique, tá mamando. Outro carro caiu dentro do rio. Né? Para, amor. Amor, tô com uma moça. Eu tô com uma moça. Não vale. Ô, Vitor Hugo, ajuda. Nossa, não faz não. Ajuda ele. Eu. Ele, tá bom. Ajuda ele. Não. Não. Amor, para. Amor, tô pedindo. Eu vou levantar daqui. Perna pra quem tá no chão. Rapaz, eu meto o pé na sua cara, rapaz. Ah, pá! Dá porrada, pá! Você mexeu com o meu pai? Agora mexe com o meu pai. Pá, sai pra lá! Sai, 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 pá! Pá, pá, o pé na cara, velho. O pé na cara, mano. Pá, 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 pá. Já estamos indo embora. Já vai fechar também, já vai dar 4 horas, fecha 4h30. A gente já vai.